Gente, olha, já é quinta-feira e o tema do quadro Balanço Saúde de hoje são os problemas da fala. Tem gagueira, tem troca de letra, tem demora para começar a falar, língua presa. E quem vai tirar todas essas dúvidas para a gente é a fonoaudióloga Marília Hilário, que já está aqui. Bom dia, bom Marília. Dia. Bem-vinda ao Balanço Geral. Muito obrigada. Olha, para iniciar, eu já pergunto quais são os principais problemas da fala, assim, que vocês detectam nessa área? Alguns dos problemas que a gente detecta é a distúrbio fonológico, quando a criança ela troca algumas palavras. Quando a gente fala sobre o Cebolinha, né? O sim, Cebolinha ele sim. troca na Turma da Mônica. Eu tenho uma sobrinha assim, de 4 anos. Ela fala o brinquedo, que brinquedo, ela é grande. Exatamente. Ou a dislexia, que é uma alteração na leitura e escrita. Isso realmente acontece no contexto escolar. Tem também a apraxia de fala, que é uma desordem motora oral. Geralmente as crianças autistas ou quem tem síndrome de Down apresenta apraxia de fala. E também a gagueira, né? A gagueira ela é comum em crianças e ela apresenta na forma da disfluência. Então a criança, ela, ao produzir a fala, ela tem bloqueios, ela repete alguns sons, ela tem pausas excessivas. E aí, essas são algumas das alterações agora, mais comuns. Agora, esses problemas, eles podem perdurar ou alguns são passageiros, com tratamento, né, com fonoterapia? Então, é importante que as mães, professores, pediatras, eles estejam atentos a essas alterações. As crianças, elas têm um desenvolvimento individual, ou seja, cada criança vai desenvolver com o tempo, né, conforme o tempo, mas é interessante que fiquem atentos a algumas alterações. A criança demorou a falar algumas palavras como papai e mamãe, então é importante que ela procure a avaliação fonoaudiológica mais rápido possível, até para realmente ser orientado de como proceder, não é? Não adianta entrar em pânico, não, né? Não adianta entrar em pânico. Tem que procurar um profissional. Exatamente. Nós separamos, inclusive, algumas perguntas, são aquelas perguntas mais comuns que chegam até os consultórios. É, você deve passar muito sim, bem, né, por essa situação. E a gente trouxe aqui para o telão. Pode soltar a produção para a gente conferir e acompanhar. Olha só, vamos ver qual é a primeira pergunta. Meu filho completou 3 anos e se comunica através de gestos e palavras isoladas. O que devo fazer para ele falar mais? Bom, primeiro, a primeira dica que eu dou é quando a criança ela gesticula, a mãe ou quem esteja com a criança, o adulto, ele nomeia o item que a criança ela está apontando. Porque às vezes a criança ela tem um repertório muito restrito, ela fala sim, pouco. Então, nesse momento que a criança aponta, o adulto ele vai ter que nomear o item que ele está realmente solicitando. Tipo, a criança diz assim, quer, exatamente, mas quer o quê? Quer maçã, quer melancia, e mostrar o quê? Exatamente, Priscila. Ele vai falar o quê? Aí quando ele aponta, por exemplo, quer água, fala, ah, eu entendi, Maria quer água. E aí você vai lá e pega. Não atender prontamente ao gesto, porque senão a criança se acostuma sempre a apontar. E a intenção é que a gente estimule a criança a falar mais. Entendi, muito bem. Vamos agora à próxima pergunta, produção. Essas são dúvidas muito comuns, muito comuns, não é? Não consigo entender nada que o meu filho diz, mas me falaram para esperar até os 5 anos. Ele vai aprender a falar sozinho. Nossa, nada é assustador, né? Exatamente. Eu entendo algumas coisas, mas não entendo nada. Pois é, e aí? Quando a mãe ela consegue detectar que o filho ele está demorando para falar e que realmente ele vai falar sozinho, é importante que procure ajuda fonoaudiológica, certo? Porque não adianta a gente esperar por muito tempo, até porque a intervenção tem que ser precoce. Então, quanto mais rápido você procurar um profissional, melhores serão os resultados. Então, o seu filho vai aprender sozinho, mas ele pode interagir com outras crianças, ele vai aumentar o repertório de fala quando ele começa a conversar com outras crianças, quando ele começa a explorar um outro ambiente. Então, é importante que ele interaja. Então, ele vai aprender sozinho, vai, quando ele explora um objeto, quando ele explora os brinquedos. Mas também ele vai aprender a falar mais quando ele interage com outras pessoas. Sim, a criança pega muito fácil, né? Ele aprende muito fácil. A mesma forma que aprende as coisas erradas, aprende também coisas certas. Quando estão com pessoas certas, na companhia certa, né? Aquele ambiente que ele se identifica, ele vai isso vivenciar, é muito bom. A criança vai vivenciar experiências e, consequentemente, vai aprender coisas novas. E aí vai desenvolver a fala ao longo desse percurso. Nós temos mais uma perguntinha, que é mais uma dúvida dos consultórios, produção. Olha, língua presa atrapalha a fala da criança? Tem um aluno que troca letras e acho que a língua dele é presa. Bom, o nome técnico para língua presa é anquiloglossia. Nossa, parece é até melhor trava falar língua presa. É mesmo. Trava-língua. A língua presa, ela realmente ela vai dificultar
a mobilidade da língua. Então, a criança ela não vai conseguir produzir o L, o R, por exemplo. Então, geralmente a gente faz a avaliação de frenolingual, que é essa linhazinha que tem embaixo da língua. Sim. E aí, se houver realmente alteração, a gente encaminha para fazer o cortezinho desse frênulo. E, consequentemente, a criança vai falar melhor. Entendi. Certo? Então, realmente, a língua presa atrapalha na questão da fala. Mas para isso requer um diagnóstico. Exatamente. Direitinho. E aí a gente faz a avaliação e encaminha para profissionais, realmente pediatra, otorrino, né? Para realmente fazer o procedimento. E quando o adulto tem aquela mania de falar errado, porque é mimoso, é bonitinho com a criança, isso atrapalha também. Quem nunca também, fez isso, não é? Né? Porque às vezes a gente quer tratar como bebê, não é? Isso não é bom. Isso não é bom. Quando a dica que eu dou é quando você se dirigir a uma criança, fale no mesmo nível que ela, de forma articulada, certo? Clara e precisa. Não precisa repetir os mesmos erros da criança, porque o adulto acha muito bonitinho, né? Uhum. Falar igual a criança de forma errada. Mas a criança, ela está aprendendo a falar. Então, quando você fala errado para a criança, ela vai estar aprendendo de forma errada. Então, o ideal é que você fale corretamente com a criança. Então, muito obrigada por suas informações. Para finalizar, o espaço está aberto aí para deixar os recados aí para os pais, para os adultos, né? Inclusive aqueles que estão precisando de um acompanhamento psicológico, porque também é importante. Sim. Esse apoio interdisciplinar, com não é? Com certeza. O recado que eu dou é assim, os pais, eles diminuem a angústia, né? Porque às vezes vê o filho do vizinho que já está falando e o meu não, né? Cada criança tem seu tempo para poder falar. Então é importante que procure profissionais capacitados, procurem ajuda, né? E é importante que os profissionais, eles se comuniquem entre si para que os resultados sejam efetivos. Muito bem, muito obrigada por suas informações, orientações, e o Balanço Geral está sempre de portas abertas. Muito obrigada.